E aí, galera, mais uma live aqui. Sejam muito bem-vindos à nossa acho que terceira live. Terceira live aqui no Faroeste, Red galera. Dead Redemption 2. Galera, vamos lá aqui, vamos já seguir direto aqui a nossa terceira live. Vamos continuar a história da onde a gente parou aqui, viu? Seguindo a aventura. Vamos lá. Vamos falar aqui com a Susan. Já abrimos o jogo direto aqui, a mulher já puxou conversa. Já tá falando aqui, ó. Galera que tá aí, hoje horário diferenciado aqui, excepcionalmente hoje, às 23 horas aqui, tamo junto, hein? Galera que for chegando aí, tamo junto, galera. Oi, Luiz, seja muito bem-vindo à live de hoje. Fala aí, Luiz, tamo aqui na live quase na madrugada aqui, 11 da noite, hein? Não quero briga com os pais de vocês, hein? Vamos lá, galera. Vamos já aproveitar. Que eu sei que é treta esse horário, hein? Não briguem com a gente. É que hoje a gente teve um compromisso, mas a gente correu pra chegar em tempo e conseguir fazer pelo menos às 11 a nossa live. Tamo aí, né? Sem falta. Chegando o Halloween. Galera, passou a meia-noite, é noite de Halloween, né? Noite de Halloween. Quero saber qual é o planejamento de quem vocês vão se vestir amanhã pra ir pra aula. Galera que tá chegando nesse horário aí, sejam muito bem-vindos aí à nossa live de Red Dead Redemption. Nossa terceira live de Red Dead Redemption 2. Isso aí, a galera que perdeu as primeiras lives, tá tudo aí na fanpage, aqui no Facebook, viraram vídeos, né? Quem quiser pode assistir as lives completas aí. Tem tanto, assim, ó, primeiro a parte do game, que é o comecinho, a gente fez gameplay no canal do YouTube Bulldog Nerd. Se não nos segue, corre lá pra nos seguir. Aí depois teve o primeiro vídeo de live, que foi a continuação, o segundo vídeo de live, e agora partiu treta, pegar o vacalo e partir pra aventura. Vamos tretar aqui. Tamo aqui, ó. Esse aqui é o vacalo, pra quem não conhece, é o cavalo vaca, né? Por isso que ele é o vacalo. Ele apronta horrores, hein? Só pra avisar. E vamos aqui ver, ó. Já vamos olhar no nosso mapa, ver qual é a próxima treta aqui no Faroeste que a gente vai buscar, viu? Ó, Javier Escuela. Os primeiros serão os últimos. Como é que é o sotaque? Javier Escuela. Da Escuela Mundial. O Dutch nos falou para tentar resgatar o Sean dos caçadores de recompensa que estão com ele em Blackwater. Vamos lá então, né? Já vamos marcar aqui. Vamos pegar o vacalo e vamos partir nessa. Próxima aventura aqui do Arthur. Aqui no Faroeste, galera. É isso aí, pessoal. Quem estiver chegando, vão botando comentário aí o que vocês mais querem ver. A galera que gosta de ver treta, a galera que gosta de ver as paisagens, o que vocês preferirem. Hashtag vai em paz, hashtag vamos dar pipoco por aí. Você tem que ir me avisando pra gente ir conversando aqui e seguindo a aventura, né? Isso aí, avisem aí na hashtag paz ou hashtag pipoco. O que vocês querem ver? A gente tem uma outra gangue aqui que é dos Old Driscolls, que tá sempre buscando matar dos nossos aqui. A gente pode buscar os caras aí também, ir atrás deles. Ou a gente pode fazer nas missões mais pacíficas aí. Vamos falando aí o que vocês mais preferem. É isso aí. Também agora na quinta e na sexta a gente vai fazer Red Dead Redemption 2. E depois, pra próxima segunda-feira, vocês têm que ir nos avisando se vocês querem continuar a aventura de Red Dead ou mudar o jogo. Vocês têm que comentar aí embaixo. E pra quem tá ligado aí no canal Bulldog Nerd no YouTube, essa semana vai ter review de um jogo que o desenvolvedor já mandou a chave pra gente, é um jogo sinistro, hein? Oi, Luiz Estrela! Seja muito bem-vindo! Seja bem-vindo aí, Luiz! Aí, ó, ele ganhou o selo do nosso super fã. Bah, gostei, hein? Gostei. Ele nos ofereceu estrelas. Muito bem. Valeu, Luiz Estrelo. Valeu mesmo. Sigam o exemplo do Luiz, hein? Quem tiver estrelinha aí, manda pra gente no Facebook. Ó, o Luiz Estrelo tá perguntando por que que a live atrasou. Porque a gente teve uns probleminhas técnicos de áudio aqui. Deu uma atrasada aqui, deu uns problemas. Ah, é o gato que é a placa que a gente faz pra... A placa de captura que a gente usa pra fazer a captura dos games. Ela deu um bug sinistro aqui no áudio. A gente sempre usa essa placa aqui, mas deu, né? A gente já fez mais de 100 vídeos usando essa placa de captura e deu problema. Nunca teve problema e hoje foi... Quer dizer, não é que nunca teve problema. Em gameplay ela já deu uma bugadinha uma vez. Mas em live nunca deu problema e hoje ela resolveu não sair o áudio.
Aí a gente tava com um probleminha ali pra configurar. Eu não sei se o Luiz tá perguntando por que que a live saiu às 11 e não às 7h30. Ou por que que ela saiu às 11h10. 11h10 é por causa desse probleminha de áudio. E por que que não foi 7h30 e foi às 11? Porque hoje a gente teve um compromisso. Então a gente correu do compromisso, veio pra cá pra daqui fazendo a live. E a gente achou melhor não cancelar. Achou melhor manter um horário mais tarde, já que 7h30 a gente não podia, pelo menos mais tarde, né? Mas galera, vai valer a pena, vai rolar review de um outro game aqui essa semana, então segurem aí. Quer contar pra eles qual game? É, a galera que tá ligada aí nos lançamentos de games sabe que saiu o Call of Cthulhu, galera que curte aí histórias do Lovecraft aí, gosta de uma história sinistra, saiu o Call of Cthulhu. A gente já recebeu as chaves aí do desenvolvedor pra fazer o review desse game, então se liguem aí, né? Aí a gente vai fazer tanto análise pro canal do YouTube, quanto a gente vai fazer live, provavelmente. É. Se vocês quiserem, claro, né? Se não, seguimos aqui no Faroeste, tamo aí, né? Ó, o Luiz Estrelo, super fã, perguntou. Amanhã tem live? Não, amanhã é quarta-feira. Infelizmente, amanhã não tem live. É o único dia da semana, o único dia útil da semana que não tem live, né? Mas eu tenho uma dica pro Luiz. Nos dias que não tem live, corre lá pro canal Bulldog Nerd, que tem um monte de vídeos legais. Quem é que já assistiu o vídeo do análise do Halloween? É, dá pra botar os vídeos do canal do YouTube em dia, né, galera? Que é missão. Dá pra maratonar, hein? Missão é botar os vídeos em dia. Teve esses dias aí um inscrito que foi comentando em ordem contrária. Ele foi assistindo os mais recentes e depois os... Olha o trem quase me pegou. Olha aí, olha as aventuras do Vacalo. Já tá aprontando aí, ó. Pra quem conhece o Vacalo, aí o Vacalo dá cabalhota, fica preso em penhasco. Morre, ressuscita, ela tá aí junto com a gente, ó. Não, o Vacalo é pra todas as horas. Sabe o cavalo pra todas as horas? É ele. É o Vacalo. Ele fica preso no penhasco, ele atropela lobo, ele tropeça em pedra e cai, assim, ó, pra todas as horas. É, não tem pé de pano, carpeado, não tem nada. Esse cara aqui é o Vacalo. Vamos lá, já tá anoitecendo, né? Ó, o Luiz. Ó, se vocês ouvirem um barulho tipo. É que tá dando temporal um temporal aqui, aqui em Porto Alegre. O pobre do nosso Bulldogão tá aqui tremendo de medo, tá dando assim muito trovão. Mas aí então, o Luiz Estrela, super fã, disse: quinta live vai ser que horas? Vai ser às 19h30, como sempre. Só hoje que a gente precisou mudar em função do nosso compromisso. Como a gente vai manter sempre esse horário das 19h30? Quando a gente não puder naquele horário, a gente vai tentar ou colocar pra antes ou depois pra gente não perder a live, né? Isso eu acho importante. E aqui, ó, a treta aqui, ó. Vocês querem treta, né? Olha aí, ui, ai, ai. Aí, galera, acabou. Ó, o Luiz Estrelo disse, ó, dia 15 eu vou assistir Halloween Assombrado. Olha aí. Eu tô bem afim de ver esse filme também. Bem afim, depois nos conta o que tu achou. Sinistro, hein? É isso aí. Ó, a polícia tá nos procurando, galera. Mas a gente já vazou aqui. Olha, tem ali, ó, no minimapa. Se liga no minimapa. Opa, que já estão nos seguindo, galera. E valeu aí pela companhia, galera. Mesmo nesse horário um pouquinho mais tarde. Valeu mesmo aí. Não quero treta com o pai e com a mãe, hein? Mas tá valendo aí a parceria de vocês. Galera! Morremos? A gente foi buscar a treta com os polícia aqui do Faroeste. Com os polícia? E aí, olha o que que deu aqui, galera. A gente tava indo pra nossa missão aqui, ó. Só que, sabe como é que é, né? As autoridades se interpolaram aqui no nosso caminho. Conta aí pra nós, Luiz. Tu nos deu estrelas, né? Ó, o Luiz já tá com a marcação super aqui, fã. Aqui, ó. Então, peraí. Faltou a dancinha da estrela. Dancinha da estrela. Dancinha da estrela. Galera, quanto mais vocês interagirem nas lives, mais o Facebook vai marcar vocês como super fã, como o Luiz tá aí marcado aqui, hein? Olhar pra ele. Foi o primeiro, hein? O Luiz é o primeiro, hein? Super fã. Marcado como super fã pelas estrelas que ele tá nos dando. Valeu, Luiz! Isso aí. Valeu, Luiz Estrelo! Quanto mais vocês interagem, mais chance vocês têm de virar super fãs, que tem destaque aí no bate-papo. E quanto mais vocês assistem as lives, mais chance vocês têm de ganhar estrelas também, né, galera? Show de bola! A galera tem como comprar estrelas se quiser pra presentear os streamers de preferência de cada um, mas também o Facebook dá estrelas, né, pra quem mais assiste as nossas lives. Então vamos
vamos lá. Tá, vamos o que, que a gente tá indo fazer? Que eu já me perdi aqui. A gente tá indo ver a treta do Javier Escuela. Ah, o Escuela. Vocês gostaram do nosso espanhol, né? Javier Escuela. É longe, hein? A gente tá no acampamento que é longe desse Javier aí, né? Pois é. Ó, galera, anoiteceu, a lua ali, ó. Olha a lua, que power! Ó, a gente tá numa área. Por que tem um círculo vermelho aqui nessa área? Ó, o Luiz disse que pena que eu não tenho mais estrelas. Ai, mas valeu, Luiz, tu já nos deu bastante estrelas. Ah, valeu. Galera. Valeu mesmo. Valeu, valeu, valeu pelas estrelas todas que tu já nos deu. Ó, galera, tá com um monte. Vermelho no mapa. Ponto vermelho é gente hostil, né? Acredito que sim. Ó, então vamos cortar por aqui, ó, pra tentar evitar um pouquinho da treta, né? Ó, a nossa missão fica nessa área aqui. E aí? E aí, tem que ir pra cima. Só que o nosso cavalo vai ficar aqui, né? Ai, Deus, o livro aconteceu alguma coisa com o Vacalo. Quem aí acompanhou nosso último episódio? Foi tenso, foi tenso. Quase que o Vacalo olha aqui. Vai pro Scafundó. Where's Trelawney? Who knows? Just keep your eyes open. I am. A gente tá dialogando, só que a gente tá longe do cara aqui. A gente deu uma volta aqui que não deu muito certo, né? Mas olha aqui a nossa missão também. Em cima de um penhasco aqui, né? Tá. A gente não pode correr aqui. Vamos ter que... Ah, agora dá pra correr. Tá. Beleza. Upamos nosso fôlego ali, né? Ó, o Luiz Estrelo disse, Gabi, eu te amo. Oh. Muito amor de volta pra que galera fofo aí também. Mua. Coraçãozinho pra galera aí, ó. Beijo, amor. Ó. Valeu pelo carinho, viu? Isso deixa a gente muito, muito, muito feliz. Galera, chegamos aqui no local da missão. Olha lá, o vilarejo que a gente tava enxergando. Bem tinha treta ali no minimapa pra mostrar lá. Não estou muito seguro. Oh, yeah. Been in the Blackwater, see how things lie. Place is crawling with Pinkertons, bounty hunters, pictures of Dutch and Hosea. We got a lot of money sitting in that town. A grana na cidade, ó. For now. Galera, avisem aí se o áudio tá legal, se vocês conseguem escutar o jogo, que como deu um probleminha de áudio na placa de captura, a gente ficou na dúvida. Eu acho que tá certo o som, né? É importante pra gente saber essa informação. Aí, né? Up the upper Montana, then to a federal prison out west. Damn. Well, we can't be rescuing people from some federal prison. We either rescue him now or... Missão de resgate, hein? Vai, agora, hein? Of course not. Hashtag sem pressa, com calma, ou hashtag... Vamos dar pipoco por aí. Beijo, Luiz! Ele disse que ele vai sair, daqui a pouco ele volta. Tamo aí, Luiz. Tamo junto. Beleza! Charles. Why don't you head up on the north side? O Charles vai pro norte. We'll on the other side of the valley. Pela outra parte do vale. Have them in either direction. Tentar cercar eles aqui. Come on. Tenso, hein? Tenso. Prepara os cabos de sândalo, porque assim, ó. The government or people. Arma de cabo de sândalo dos grandes pistoleiros. Quem aí leu a Torre Negra do Stephen King? Livro top, hein, com nosso super pistoleiro. Tá, beleza. Nossa missão aqui, a gente tem que pegar o Vacalo, né? Tem. Olha ali um Vacalo imitação ali do lado do Paraguai. É. O nosso rifle, né? A gente pega o rifle e sobe no Vacalo. Beleza. Vamos achar o barco. Vamos lá, partiu. Galera, vamos só olhar o mapa aqui e ver a distância que tá esse barco. Aqui, né? Sim. Beleza. Let's head up river and find this boat. Keep your eyes open for Pinkertons. Ah, se ligar que os caras têm patrulha, hein? Como é que tá o tempo aí na cidade de vocês? Aqui tá caindo um toró. Aqui tá um temporal sinistro. Temporal sinistro. O nosso Budogão. Pobre dele, ele odeia chuvarada assim com trovão, porque ele fica muito assustado. Aí ele tá aqui no meu pé. Olha o barco ali, ó. Oi, Josephê, seja muito bem-vindo! Seja bem-vindo aí, meu querido, tamo aí na live. Amo Red Dead Redemption! A gente também. Tamo curtindo demais, hein? A gente demais, também. Demais. Ó, ganhamos estrelas do Josephê também, ó. Aqui temos super fã.
Galera, aê! Superfã é a galera que mais interage na fanpage aí, galera. Valeu pela interação, hein? Especially with you. Nice to know I'm missed, though. Have you run out of people to rob? Oh, we'll never run out of people to rob. Not without me, you'll not find the caliber of victim that I find. E aí, como é que vai ser essa abordagem? Você tá quieto, né? Você tá quieto. Ele não parou de falar desde que nós te amamos em Valentine. E aí? É a longa viagem da minha vida. Seu barco, hein? Cute, dear boy. Very cute. No mapa. Ó, tá lá embaixo. Atrás das árvores. Pega o pace um pouco. Apparently, there's a camp somewhere around here where the bounty hunters meet. Ixi, será que vai ser. Vai ter gente sinistra lá? Certeza, né, galera? E aí, hein? Josepher, conta aí pra nós. Em que parte que tu tá desse game, tu tá jogando também? Conta aí pra nós. Ó, o Luiz Estrelo disse, mostra o seu Bulldog. Luiz, eu só não vou pegar ele agora porque ele tá tremendo de medo. Ele tá com muito medo do temporal que tá dando. Ele tá embaixo das nossas pernas enquanto a gente faz essa live, ele galera. Ele tá aqui embaixo e ele tá com muito medo. Ele tá tremendo, assim, então eu tô deixando ele quietinho. Aí bem embaixo aqui da bancada, no escurinho, assim, quietinho no nosso pé. Daí ele vai ficando mais calmo. Depois, quando ele se acalmar, quando parar o trovão, eu pego ele. Só vocês me lembrem que acho que foi na live de ontem, eu prometi que eu ia pegar ele até o fim da live e me esqueci. Mas vamos pegar. Vocês me lembrem aí que eu pego. Ó, binóculos. Onde é que temos binóculos? Ah, não, é itens, né? Aqui, ó. Binóculos. Aproximar. So who are these bounty hunters? Olha lá, ó. Os caçadores de recompensa ali embaixo, galera. A questão é, a gente vai ou a gente vai certo ali arrumar confusão? Olha lá. Epa, epa. Ninguém nos respondeu aí se a, o áudio tá legal. O áudio tá legal, pessoal? Deve tá, né? Comentem aí. Ah, tá dando uma treta ali. Estão levando ele pelo canyon. E comentem aí quem é que quer ver live de Call of Cthulhu. Let's go. Você sabe que game é esse? Saiu hoje esse game, galera. É terrorzinho, né? Terror, terror, investigação. Tem uma pegada meio de RPG, investigação, com um ambiente sinistro. Lá na BGS, no stand, tinha um Cthulhu, tipo, gigante, assim, ó. Gigante, deu até medinho. Cthulhu é meio um povo gigante, meio sinistro. Meio do mal, né? É. Meio do mal, isso aí. Tem uns cutulos de pelúcia na BGS também. Quem é que vai querer um cutulo de pelúcia? Aqui, ó. Já até sei quem quer. E aí? Vamos lá, turma. Ó, tem que fazer em silêncio, vai ser no modo furtivo aqui, galera. Then you two sneak across and do the dirty on them. Ah, ele vai criar uma distração e aí a gente tem que atacar na hora da distração, né? Ó, o Luiz disse, ó, o áudio tá ótimo. Valeu, Luiz, pelo feedback. Valeu aí, galera. A gente fez uma configuração diferente aqui pro áudio dar certo. A configuração tradicional não tava muito ok. Né? Não tava rolando, simplesmente não tava saindo áudio. Daí vocês iam ficar sem o áudio do jogo. É. Aí a gente teve que fazer um mesh aqui e aí deu tudo certo. Olha. Dá essas paradinhas às vezes, né? Vou seguir o Javier. Opa. Ó, já vamos na faquinha aí, ó. Ó, o outro lá, ó, criou uma distração. Ó, a gente pega o da esquerda. Aí, galera, aqui a gente chegando pelo rio. Hein? Ai, ai, ai. Será que vai dar certo? Ele disse pra gente pegar o da esquerda, né? Vai sobrar um só daí. Vamos lá, galera! Deu certo, hein? O que tá deitado tá assim, ó. Já vamos saquear a cara aqui, ó. Vamos ver se tem alguma coisa útil aqui. Ó, o Joseph disse, ó. Eu não tive tempo de comprar o Red Dead Redemption 2, porém joguei o primeiro e achei muito bom. Inclusive a jogabilidade. É, não, a jogabilidade realmente, assim, é muito top. E realmente o 1 já era bem legal. Pra quem gostou do 1
tá com dinheiro, tá afim de comprar esse aqui, ó, tá em dúvida, confere nossa análise lá no canal no YouTube pra ver o que, que a gente achou, hein? É isso aí. E, Joseph, tem muita gente que vem aqui e comenta que curtiu bastante um. Realmente, jogaço, né, lá? Opa, epa, que já deu treta. Ih, aí, aí, ó o pipoco, ó o pipoco. Aí tem que rolar pipoco aí, galera. Não tem jeito. Já foi, né? Galera, tem mais tem um. Que ser na espingarda. Aí, olha ele, ali, ó. Os caras sobrevivem aqui do espingarda, né? Negócio fabuloso, né? Bah. Ó, tem mais lá. Tem mais. Tem mais. A treta, sempre galera, tem... a treta. Assim, ó, regra do Red Dead Redemption 2. Sempre tem mais. Quando tu acha que já terminou, sempre tem mais. Temos um aí. Olha ali, olha ali. Pegamos, né? Vamos avançar um pouco. Ó, o Luiz Estrela perguntou: ele pega no PlayStation 2? Esse aqui, infelizmente, não. Esse aqui saiu exclusivamente, por enquanto, pelo menos, né? Pra PlayStation 4 e Xbox One. Nem pra PC não tá rolando. Nem pra PC, né? Galera, a gente perdeu nosso chapéu aqui. O nosso chapéu. Ah, não. Busca esse chapéu. Um pistoleiro que se preze sem chapéu, não dá. Vou pegar o chapéu rapidão, galera. E aí? Ali tem um. Na moitinha ali, ó. Não, mas aqui é o nosso, tá? Ah, não, esse é o nosso. Olha aí, quase que eu mato o nosso. Olha lá, ó. De branco. Olha ali, que bonito. Acabamos com a raça dele. Aí, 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 aí. Esconder, esconder. Lá em cima? Lá em cima, galera. Olha aqui de cavalo. Nenhum chega aos pés do nosso vacalo. Hashtag vacalo forever. Aí pegamos. Olha o Javier bem louco lá, ó. Galera, ele é muito louco. Avançando, avançando. Avançando, avançando. Ó, vamos pegar aqui munição, né? Opa, lá, ó. Aí, ó. Olha aí atrás. Já pegaram. Ah, lá em cima dos nossos, ó, o Charlie. Olha ali, tretando. Aí, ajudamos. Olha o Charlie. Olha aí, Charlie já se livrou de uma bomba. E aí, será que acabaram? Vamos dar uma saqueada aqui, né, ver se o cara tem alguma coisa útil. Achamos um biotônico, né? Ótimo. Tá legal. E o mais importante de tudo, continuamos com o nosso chapéu, né? Tá aqui, vamos ver se tem claro, mais alguma com coisa. Claro, um vacalo e o chapéu, duas partes muito importantes. Mais munição ali e um relógio do bolso de ouro, galera. Mas ó, vamos fazer o seguinte, ó. A gente não tá muito bem de vida aqui. Não, tabaco eu acho que não, né, galera? Feijão. Restaura um pouco de energia, ó. É bom. Meu feijão aqui, né? Bem normal, acabou de sair de uma luta ali da batalha. Olha aí. Opa, aí o Javier. Eu disse, ó, sempre tem mais. Sempre. Ó, vamos pegar. Sai da frente, Javier. Ele ficou olhando. Ficou olhou meio até. Brabo, é. Não gostou que passou meio perto. O amiguinho ficou meio bravo. Galera, vamos rapidinho aqui, ó. Tá. Tamo aqui com o Javier e o Charlie, deve estar aqui em cima, né? Beleza. Vamos pro acampamento deles, né, galera? Que tem pouca treta, né? Claro. A gente tá achando pouca treta, né? Galera, vocês. Vocês que vão falando aí a estratégia que a gente vai usando. Por enquanto a gente tá usando a da violência extrema aqui. Tá, não tá usando o modo furtivo. Por enquanto a gente tá usando a estratégia do vamos ver no que dá. Mas se por acaso quiser sugerir outra, estamos aí. Bom, por ali tem um escondido, já vi que é atrasado. Elimine os caçadores de recompensa. Olha que tema aqui. Tá forte. O cara não morreu. Nossa, olha ali onde tá o cara. Caiu. Tem um da torre, ó. Ah, tinha um malandrinho na torre. E tem que acabou, dá um pipoca aqui. Lá tem mais outro, ó. Eu disse que sempre tem mais. Acertamos. Derrubamos. O bom é que dessa vez o facalo ao menos tá tranquilo. É, o facalo tá protegido, tá lá, no, lá embaixo no rio. Ó, pegamos mais um. Tem mais aqui, né?
ali aqui, ó. Atrás da, das toras de madeira. E aí, atrás da carroça tem um ali, né? Olha aqui o loucaço. Luiz Estrela disse, ataque! Ataque, ataque, né? A galera que não quer modo furtivo, não. Não, ataque. Olha aí, tem um monte de gente, galera, descendo a montanha. Eu ali, disse que sempre tem mais, ó, não lá acredito. Em cima, ó. Ah, mas é bom que a gente tá com espinha. Olha aí, chegou a dar uma câmera cinemática aqui. Tão bonito que foi esse tiro aí. É que a gente pode chamar um tiro de bonito, né, mano? Vem. Aí galera, vamos avançar, vamos avançar. Vamos lá, grupo, vamos mitar aqui, hein? Ó, um fugindo lá, tá fugindo, ó. Malandrinho, né? Não deu, né? Fugiu, né? Não. Não, mas esse último tiro já serviu pra ele trocar a calça pra marrom. Ó, o Shana aqui, ó. Ah, garoto, calma aí, hein? Corta essa corda, hein? Aí. Hey, someone caught this wrong behead killing me. Vamos lá, vamos soltar ele. É, se deu bem que tinha um grupo aqui disposto a resgatar ele. Aí galera, eu tô gostando dos confrontos desse game aqui, viu? You know, nothing means more to me than this gang. The bond we share. It's the most real thing to me. I would kill for it, I would happily die. Aí, ó. In spite of all of that, ó, o Luiz diz, Lourenço, você é bom, hein? Tamo aí, né? Tentando representar o faroeste aqui, galera. Ó, lembrando, hashtag Lourenço Obstoleiro. É. Shut up. E o nosso Bulldogão é as maiores bochechas do velho oeste. Charles, best you ride separately. Be careful. There's patrols everywhere. E aí, vamos chamar o Bacalo? Como é que é? Vamos, claro, o Bacalo tem que participar de tudo. Ah, a gente tem que dar uma olhada, ver se tem alguma coisa de valor aqui nesse acampamento, né? Have I got stories for you? Yeah, I can't wait. A gente encontra ele depois, né? Vamos saquear o acampamento aqui, a gente chama o Bacalo e vai nessa. Tomara que não desça mais ninguém, né? Eu espero que não, né? Durante aqui, ó, a pilhagem. Vamos ver aqui nessa casinha, onde é que é a abertura daqui. Aqui. Vamos subir. Missão concluída. Os primeiros serão os últimos. Tá trancado aqui? Não dá pra abrir, ó? Pois é, nem no pedalaço não foi, né? Ah, galera, tá trancado aqui. Tá, vamos tentar olhar por aqui. Ver se aqui eles... Olha o Bacalo já se preparando ali, ó. Ah, a galera que acompanha a última live acabou a aveia que a gente dá pro Bacalo, né? É. A gente tem que conseguir mais aveia também. Ó, o Luiz botou a hashtag Lourenço Pistoleira, é isso aí. É. É isso aí, essa é a alma do negócio. Que apareceu a opção aqui, era pra sentar ou qual é que era? Vamos ver. Boa pergunta. Aqui não tem nada. Esse aqui é acampamento mais pobre esse. Opa, crime denunciado, galera. Ih, então tem que cuidar. Que é isso aqui, a gente sem querer pegamos aqui que o cara... Que tu tá juntando o homem, meu Deus? Galera, Bacalo, não salva dessa, vambora. Vamos fazer o seguinte, ó. Tá vermelha a área do mapa porque a polícia tá vindo pra cá. Vamos, ó. Ó no mapa ali, ó. Vocês estão vendo o minimapa ali, ó. Vamos só se afastar um pouquinho. Só pra observar, né? Vocês estão de provas, né? É, a gente ia tentar saquear, mas alguém denunciou a nossa presença. Tá. Nosso nível de procurado já tá diminuindo ali, né? É, agora tá. Tá deixando de ficar vermelho o mapa. Beleza. Vamos dar uma olhada aqui em cima da montanha. Pra vocês terem uma visão melhor. Ó lá, já vejo daqui que as forças policiais estão nos procurando lá embaixo, né? Pois é. Tem que fingir de morto em cima. Olha lá embaixo, ó. Perto da... Ah, nos viram? A gente inventou de olhar pro policial. O Bacalo nos salva. Olha aí, o Bacalo esculhambando. Que não. Cavalo esculhambado. Não, tem uma live que esse cavalo não deu uma cambalhota aqui. Ó, o Joseph botou também a hashtag Lourenço Pistoleiro, é isso aí. Isso aí, ó. Pistoleiro do Velho Oeste, galera. É o gatilho mais rápido desse Oeste. Isso aí, é. O que que tá rolando aqui? Tem uns cavalos soltos, né? Ah, boa coisa, deve ser. Eles tão meio nervosos, né? É. Bom, vamos olhar nosso mapa, já que a gente terminou essa missão aqui, né?
Vamos fugir aqui das forças policiais. Tá aqui Blackwater, né? A gente ainda não veio pra Blackwater. Mas beleza, né? Vamos já procurar nossa próxima missão. Tá. O que, que a gente tem aqui, ó? Aqui a gente tem uma agência do correio. Ó, você pode enviar e receber correspondências. Pagar e conferir o quadro de avisos. Ah, tá. Achei que dava pra gente assaltar essa agência, mas não dá, pelo visto, né? Vamos ver. Será que a gente volta pro acampamento aí, galera? Vamos descobrir uma área nova. Eu acho que voltamos pro acampamento, então, pra pegar uma outra missão, né? É. Aqui no nosso acampamento tá cheio de missão. Pode comprar mais comida pro Vacalo também, né? E aí, vou marcar o acampamento aqui só pra gente se achar, né? Eu acho que é isso. Deixa eu só ver aqui como é que tá o mapa. A gente tá com uma marcação pra baixo aqui, é isso? O que que tá essa marcação pra baixo? A gente marcou aqui, ó. Bom, vamos seguir aqui pra ver como é que a gente vai dar. E o raio comendo solto aqui em Porto Alegre. É. Raios, trovões e chuva. Tá dando um temporal aqui, galera. A gente vê pela fresta da janela, assim, ó. Temporalzão. Tomara que nossa internet se mantenha firme e forte. A internet tá firme aqui, né? Tá, até agora tá. Beleza, vamos atravessar o rio aqui. E vamos seguir a nossa estrada aqui, né? Queria ir num vilarejo aí pra ver se a gente consegue umas missões no vilarejo também, né? É. Qual é a nossa atual missão? Uma cidadezinha. Ah, agora ficou amarelinho lá, eu tava procurando. Opa, alguém gritou aqui, ó. Ó. Ó, lá vem missão secundária pra nos atrapalhar. Please, sir, please stop, oh, I beg you. O que deu aqui? Oh, I'm in bad sorts here. I took a little jolt and I managed to get myself hopelessly lost. Se perdeu completamente. I'm staying in Strawberry. If you could just ah, ele quer back. Carona, é isso? É, muito malandro, sim. Eu não consigo pensar no motivo muito pra reclamar. Thank you, sir. E aí? Well, after you, what possessed me to come out here? I'll never know. Ele vai subir no ele não vai nos assaltar, né, galera? Aí dele, né? Porque ali o Vacalo já vai atropelar ele. Natural habitat. E aí, ele vai subir no cavalo ou vai falar que é? No, I'm just visiting. I'm from New York City, actually. Tá com cara de treta isso aí. E aí? You don't say. Tem que... Oh, yes. There was some talk at the country club ele vai caminhando atrás da gente. Town called Strawberry. So I thought it might be quite the trip to see what all the fuss was. É que o Arthur não ia querer uma garotinha lá com o... Pode ir mais devagar. So anyway, as I was saying. E antes de um monte de cavalo solto e ele não pega um solto. Olha aí, ó. Quem é que tá vindo aí? Bom cara aí. Tem um de carroça, ó. O de carroça que dê. Ah, o cara tá de sacanagem, né? Tem que ir caminhando. Qual é a distância? Vamos ver se a gente recusa essa missão aqui. Ah, tá perto. Tá perto, né, galera? Vamos lá. Ele também, ao invés de pedir ajuda pra alguém que tem carroça... É. Bom, até melhor que bom, é que ele vê o Vacalo passando, ele foi encantado, né? Essa que é a verdade. Ó lá, ele também vai caminhando, né? Vamos lá. Ah, não. Ah. Vamos, corre! Pessoal, lembrando vocês que as nossas lives são segundas, terças, quintas e sextas, 19h30. Só hoje foi 23 horas que a gente atrasou um pouquinho, porque a gente teve um compromisso. É. E quem, por favor, não conhece o nosso canal do YouTube, Bulldog Nerd, confere lá. Tem muito vídeo bacana lá sobre filmes, games e séries. Isso aí. E a ideia é que essas lives entrem lá no canal também, né? Pra quem não viu, a primeira live de Red Dead tá lá no canal também, né? Tem a análise do Red Dead, tem a, e a primeira live já entrou. E as outras lives estão aqui no Face, né? Na nossa página. Isso aí. Ah, chegamos ali, a Strawberry. Strawberry não foi a cidade onde a gente salvou o Micah? Acho que foi, né?
Tá exagerando, é bem dramático ele. E aí, por alguma razão, você planeja passar any time em Strawberry, você may want to look into that gabbing mayor. Something is definitely. Ah, a gente liberou uma missão secundária mais pra frente agora que a gente ajudou esse cara. Beleza. Bom, terminamos a nossa missão. Vamos seguir adiante aqui então. Vamos lá, galera. Só olhar no mapa que agora que apareceram os pontos amarelos ali. Aí a gente consegue ver, ó. Quais são as nossas missões aqui, eu acho que é o nosso acampamento, né? Ó. É, esse aqui eu acho que é uma missão de caça, né? Não tô muito afim de fazer a missão de caça agora. Mas se a galera pedir, aí vamos fazer a missão de caça, né? E aí, comenta aí embaixo, vocês querem a missão de caça, sim ou não? Vamos marcar essa aqui por enquanto, da Mary. E vamos lá ver qual é que é. Vamos. Ela tá querendo ajuda, galera. Vamos lá, então. Mary! Nova Iorquinos, credo. Credo. E olha que tempo bonito que tá fazendo aqui. Nossa, olha o céu azul. Os gráficos desse game estão muito caprichados. Tão legais, né? Muito. Galera que tá aí na live, não sei se vocês chegaram a ver, mas parece que tem um macete pra gente enxergar um OVNI aqui no jogo. A gente tem como ver um disco voador, tem todo um passo a passo aí na internet. Ei, a galera fazendo pra enxergar o disco voador aqui no Red Dead mesmo, no Faroeste. Bah. Ó, tem alguém gritando aqui, é isso? Oi, Luiz, ele disse que oi, voltou. Fala aí, Luiz, tá de volta, hein? Aê! Vamos aí, galera, vamos até mais adiante aí com essa live. Hoje é live um pouquinho mais tarde. Que horas vocês acordam, hein, galera? Agradecer a galera que tá nesse horário ativo aqui mais tarde na live também, viu? Tamo aí junto, valeu, galera. Valeu por voltar. Valeu por passar o tempo aqui com a gente, viu? Que é mais divertido jogar aqui com vocês. Claro. Vamos lá. Atravessar o rio. Atravessar por aqui. Espero não encontrar ninguém dos Old Driscolls aqui no caminho. Que a última vez que a gente tava... Acho que na penúltima live, né? Eu não me lembro se era na última. A gente tava de boas aqui numa missão. Acho que foi missão. A última. A gente tava andando muito de boa e os caras e o pessoal... nos emboscaram, né? Chegaram, oi, pi! Não sei o que lá, falando um monte de bobagem. É. Ó, o Luiz perguntou, vocês têm filhos? Só o nosso bulldogão. Filho humano, não. É, só um filho cachorro de 30 quilos. O bulldog. Que vocês bem conhecem. O bulldog nerd original, né? Preciso dizer pra vocês que o Bulldogão tá aqui no meu pé ainda tremendo de medo dos trovões. É. Tô esperando ele acalmar um pouquinho, mas ele tá bem nervoso com barulho. Ele não gosta de trovão. É que o ouvido deles é super sensível, né? Então tanto com fogos de artifício ou com trovão ele fica bem nervoso. É. O nosso cavalo já tá ficando no limite aqui. Ah, tá longe isso aí também. Né? Aí, Vacalão, aguenta. Vou dar uma a gente segurada. Não te elogia à toa. Hashtag vacala aguenta. Ó, vamos dar uma trotada aqui de leve pra quem não manja de cavalo aqui, ó. Isso aqui é um trote. Isso aqui é o cavalo trotando, aqui é dando esses pulinhos. Agora ele já deu uma recuperada e a gente vai pro modo cavalgar. Esse ele correndo é o modo cavalgar. Que aí ele vai mais ligeirinho, né? Só que o outro às vezes é necessário, porque senão ele não aguenta. A galera que tá na live talvez não saiba, né? Eu cheguei a fazer hipismo, 2 anos e pouco. Bah, e aí tu chegava a saltar? Hipismo de competição, com aquelas barras de salto que vocês veem nas Olimpíadas ali. Mas não era o vacalo. Não era o vacalo, né? Essa aqui era a diferença. O nome do cavalo era John John. Engraçado. Era o meu cavalo de treino, era o John John. Ele era bonzinho? Ou ele era tipo o Vacalo assim, revoltado? Não, ele era bonzinho. O Vacalo é meio da pá virada, né? O Vacalo é. Ele às vezes derruba a pessoa. Tu caiu alguma vez já? Não. Eu era inclusive um dos poucos da escola de peso que não tinha caído. Opa! Que a queda de cavalo a pessoa pode se machucar feio, hein? Bah! Galera. Quebrar braço, quebrar perna. É, quem anda a cavalo aí sabe que é arriscado. Dá uma cavalgada aí, se o cavalo refuga de repente, a pessoa pode ter uma queda feia, viu? As únicas vezes que eu andei a cavalo era tipo aqueles parques, tem aqueles cavalos, foi ali na Serra Gaúcha, ali em Gramado, aqueles cavalos que tipo assim, eles são tão treinados, eles são já uns cavalos meio velhos, assim, treinados que fazem sempre o mesmo percurso, assim, sempre o mesmo percurso, bem lentamente, assim, mas é bem legal, é bem emocionante.
mesmo nesse tranquilo, assim, mesmo nesse cavalo mais tranquilo, ainda assim, dá um medinho, assim, porque é alto, né? Eu curto andar a cavalo. O Luiz botou, Gabi joga. Beleza, hoje não, hoje vai ficar nos comentários, mas... Hashtag... Ó, galera, última vez que botaram a hashtag joga a Gabi mitou no Call of Duty Black Ops 4. A questão é, Luiz, tu viu eu mitando lá no Call of Duty? Pois então, busca lá o nosso vídeo. Eu acho que o Luiz, pra ele já puxar essa hashtag, eu acho que ele Eu quero saber se tu acompanhou o hashtag Gabi Mata 6. Pra quem não sabe aí, pessoal, eu fazia um tempinho que eu não jogava no PC, jogos FPS... E aí eu tô bem viciadinha no COD. E aí esses dias o pessoal insistiu na live pra eu jogar, daí eu fui jogar. Que ó, mitei aqui, ó, representei. Representou, hein? Gabi mata 6, só isso aqui, ó, spoiler. Gabi mata 6. Olha a recepção da mulher. Bah, que mulher da favirada. I'll go see. Aí, galera, velho oeste é isso aí, né? Não tem... Bah. Não tem... Ó, o Luiz disse, não vi, que pena. Luiz, não tem problema, sabe por quê? Porque a gente sobe os vídeos pro YouTube, então tá lá no YouTube. Hello, e também Arthur. Tá aqui na nossa página do Face. Entra na nossa página Bulldog Nerd e procura. Vai tá, acho que... A live do Call of Duty que tá lá. A live do Call of Duty, não sei se tem mais de uma, acho que tem. Não, só uma live de Call of Duty. Então é a única live de Call of Duty. Eu já te adianto... Não, não vou te adiantar em que parte que eu jogo. Procura lá. No vídeo de Call of Duty. Eu mitei, aqui, ó, representei. Eu gosto que eu tô fazendo uma super propaganda. Sure. Mas foi bem legal, eu tô bem viciadinha em Call of Duty. Pode ser muito legal. É que eu gosto que não tem muito drama pra morrer, né? Tipo, morre, renasce e vai. Então é bem agitado. Ok. Listen. Arthur. Essa história do game é muito boa, né? My family. I need your help. You mean the family that always looked down on me? And you want me to help? It's my little brother, Jamie. Oh, Jamie. I always liked Jamie. Ó, o Luiz perguntou, esse jogo é de tiro? Sim. Ele é de tiro de primeira pessoa. A pessoa vai lá e pop, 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 pop. E daí tu sai matando todo o time adversário. Só não faz que nem eu que tenta atirar nos amiguinhos, porque não é legal. É. O pessoal fica bravo. E nervoso. Mas é isso aí mesmo. Eu fui pra cima dos inimigos até com kit médico, se tu quer bem saber. Ameacei todo mundo loucamente com kit médico. They're quite mad, Arthur. They'll kill him. Mas é bem legal, confere lá depois. Mas não agora, não nos abandona agora. To marry into your family, but it's okay. Galera, olha esses gráficos, meu Deus, eu fiquei impressionado. Sorry. I understand if you don't want to help me, but I think of you often. Long time ago now. História antiga aqui. Arthur. I say let Jamie live Jamie's life and not the nightmare that his daddy dreamed up for him. Jamie's so innocent, Arthur. Vai, Ness. Please, Arthur. É, pedindo assim, né? Difícil recusar, né? E aí, galera? Vamos ajudar a Mary, né? Ó, o Luiz, pelo jeito, não dorme cedo, porque ele disse... Quando acabar essa live, eu vou assistir. Boa! Que horas tu acorda, hein? O Luiz é um exemplo aqui de seguidor da fanpage do canal. Não é por nada que ele tá escrito aqui como super fã. Muito bem. Ó, o Luiz perguntou, vocês têm grupo no WhatsApp? Na real, não. Por quê? Porque grupo de WhatsApp normalmente dá treta. E a gente não é muito de treta. Mas se a galera quiser, a gente pensa aí na ideia de criar um grupo no Discord, vamos organizar isso aí, galera. Mas por enquanto, a gente tá sempre recomendando que vocês nos mandem mensagem fechada no Face, no Instagram, ou direct message em DM no Instagram, que lá a gente responde. O Lucas Matheus é um que nos manda mensagem direta, a gente responde. Isso aí. O Guilherme também mandou, a gente respondeu. A gente tenta responder com bastante frequência. Sempre que der, a gente responde. Sempre que der, a gente responde. Então, se quiser falar alguma coisa com a gente, manda lá por mensagem no Face ou no Insta. E a gente responde. Isso aí. Ó, galera, vamos na missão da Mary aqui, então, né? Vamos.
Vamos ver qual é a treta aqui com o Jamie, né? Ó, o Luiz disse, ou, então amanhã eu olharei você jogando. Ah. A questão, Luiz, é que amanhã vai ser... Amanhã não tem live. Amanhã é quarta-feira. Mas na quinta, né? Porém, se a galera botar a hashtag joga Gabi... Quinta e sexta vai rolar. Quinta e sexta vai rolar live, mas não de COD. Vai ser de Red Dead. E no Red Dead eu curto ficar respondendo os comentários e o Lô assumindo ali pá, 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 pá. Mas, né... Qualquer coisa a gente vai conversando, mas é que eu adoro ficar conversando com vocês. Galera, aqui ó, os caçadores de recompensa estão atrás da gente. Nossa, galera, olha aqui a velocidade que os caras estão. Ó, o Luiz botou, eu vou começar a seguir vocês no Insta. Isso! Boa. Segue a gente por lá. Isso aí. Vamos fazer o seguinte. Vamos enfrentar os caras aqui. Olha aí, ó a treta, ó a treta. Eita, eita! A treta! Vamos vazar, vamos vazar, vamos vazar. Medicamento, vamos tomar medicamento. Biotônico. Galera, nesse confronto a gente matou um deles, né? Ó, o Luiz diz que ele quer ver eu jogando o de tiro. Então vamos combinar, Luiz, pra semana que vem. Porque essa semana a gente já prometeu umas lives, vai ser Red Dead Redemption 2. Então vamos fazer o seguinte, essa semana é Red Dead Redemption 2 e semana que vem algum dos dias eu jogo o COD, fechado? Beleza. O pessoal que tá acompanhando a história curte assistir os vídeos, então, pra gente não interromper essa vibe, a gente faz semana que vem. Galera, a gente se meteu numa treta inesperada. Tem muita gente aí, né? Cobre do cavalo! Cobre do cavalo! Não tem, né? A gente já matou três. Eles que querem tretar com a gente. Vamos lá aqui, vamos lá, galera. Vamos lá, estão tentando nos matar, a gente não vai deixar assim. É que a nossa cabeça tá a prêmio, né? Pra quem não sabe, a gente tem uma recompensa aqui pelo nosso... Ah, é por isso, claro! Esses aqui são os caçadores de recompensa. Bounty Hunters! Também, não dá pra dizer que a gente é anjinho nesse jogo, né? Não. Porque a gente já aprontou várias. Eu gosto que esse aqui, ele viu os quatro amigos dele morrendo e ele continua nos perseguindo, né? Vamos lá, galera. Não, vamos ficar de salto alto aqui. Tem mais um, mas a gente pode morrer aqui, né? Pode. Pode sim. Cadê a Olha ali. Galera. Aí, ó. Querem nos matar pra pegar a recompensa? Fica pra próxima. Lembra da regra do Red Dead Redemption 2. Sempre virar mais. É. Fizeram a nossa recompensa aqui, ó. Oi, Daniel, seja muito bem-vindo, Daniel Patrick. Fala aí, Daniel, seja bem-vindo aí à nossa live, garoto. Tamo aí. Tamo aí, hein? Tiramos vocês da cama hoje, hein? Galera, vamos ficar aqui até mais tarde vendo o tiroteio no Faroeste. Pra quem não pegou aqui, ó, acabou de ter tiroteio. Vieram pelo menos 5 caçadores de recompensa tentar pegar a recompensa pela nossa cabeça, né? Vá, sinistro! Só que matamos os 5. E aí? Mas sempre tem mais, a gente não pode esquecer dessa regra de ouro. Sempre tem mais. Sempre pode ter mais, né, galera? Ó, o Luiz perguntou, é que no celular eu não tô conseguindo receber todas as mensagens. Ó, o Luiz perguntou qual foi o dia esse aí que eu joguei. Se não foi no me dia engano. 26, a live do dia 26. Olha que memória maravilhosa! Dia 26, Luiz. Mas não nos abandona agora. Não, agora eu vou dizer, ou 25 ou 26, é um dos dois. Aí, ó, já voltou atrás. Ó, vê se tem live de COD 25 ou 26. Mas tá lá no YouTube, né? Dá pra colocar o link aí pra galera também que quiser ver no bate-papo aí, dá pra conseguir. Bah, rolou Gabi mata 6. Quem sabe no próximo rola Gabi mata 8. Galera, vamos aproveitar que aqui, ó, tem um lugarzinho sem treta. Vamos alimentar o nosso cavalo. Ele tá um pouco exausto ali, ele tá começando a refogar demais, ó. É. A gente dá uma alimentada, aí a gente pode afagar ele, ó, fazer um carinho. Isso aqui não é só bobagem, galera. Se a gente faz isso aqui, ó, vou subir no cavalo agora, vocês vão ver. Ele já não tá mais arredio. O fôlego dele, ó, que é aquele penúltimo ícone ali de baixo, ó, já aumentou, ó. É. A gente pode voltar a correr com ele agora. Luiz, não nos abandone, não é pra tu assistir essa live agora. Aliás, não é pra assistir o vídeo agora, fica aqui com a gente na live. É. Faça-me um favor. Tá longe aqui também, né? Assiste depois que acabar a live.
Ah, a gente tá chegando, ó. Beleza, tá chegando aqui. A nossa missão. E a proposta do Gabi Mata 6 foi do Matheus, hein? Foi do Lucas Matheus. Galera, olha aqui. Lobo, né? Lobo, hein? Lobos nas colinas. E tu te liga que o Vacal não é muito chegado em pedras. Ele sempre tropeça. Ele sempre tropeça. Olha também, mas ó, olha o pulo que o bicho tá dando. Cadê o lobo? Vou ter que enfrentar o lobo. Epa, olha aqui, galera. Olha esse Vacalo. Nossa, o Vacalo é loucaço, né? É loucaço. E aí quando ele vê um penhasco, o negócio ele fica loucaço. Tá, vamos tentar. Ó, o Daniel Patrick disse, você joga bem. É, tentamos aí, tentamos, né? Ó, seguinte, hashtag Lorenzo Pistoleiro. É, olha aqui. Tem gente sendo atacada pelos lobos. Vai, ah, e aí? E aí? E aí que é uma treta que pra nós é ruim, né, mas... Atropela, o Vacalo pode atropelar. É, o Vacalo atropela os lobos, galera, pra quem não sabe. É o Vacalo. Ai, olha, meu Deus, galera. Que caos. Olha ali, não, não! Não, lobo feio. Aí, galera, tem mais um, hein. Nossa, que horror. Ele ia pegar o Vacalo, que desgraçado. Galera, ele já tava em cima do Vacalo aqui. Oi, Luiz! Uhum. Bem-vindo de volta! Nossa, vocês viram aqui, hein? Ó, o Luiz Estrelo diz, depois que acabar a live eu assisto. Isso aí. Beleza. Gente, vocês viram o tombo que o Vacalo tomou de novo? Pode pegar aqui, sério, ó. Sério, o Vacalo é muito louco. Pegou carne de lobo, galera. Pra quem não sabe o que é Vacalo, o Vacalo é o nosso lindo cavalo. Ele é uma mistura de vaca e cavalo. A gente apelidou ele de hashtag Vacalo. Vacalo. Vamos tentar ir por aqui, ó. Tem menos montanha, talvez. Eu só tô curioso, que horas vocês acordam amanhã, hein, que tá essa galera aí, hein? Ah, galera, não tem horário, não. Tem uma turma aí que estuda de tarde, trabalha mais tarde também, não tem problema, não. É isso aí, sejam muito bem-vindos. Tô adorando a companhia. É. E aí? Por aqui? Aqui, ó. A Luiz disse sim. Uma estradinha aqui. Opa, olha aí, ó. Acampamento. E o nosso bulldogão continua tremendo aqui de medo dos trovões. Segue trovão aqui onde fica o estúdio. Segue trovão. Ó, tá tendo uma aula aqui, hein? É, aceita. Aceita que dói menos. Olha aí, ó. Casco seguro, casco seguro. Vamos falar com o Jamie aqui, então. Shell of safety. Shell of safety. Ô, oh, que sinistra essa roupinha, hein? Quem é que de vocês queria essa roupa aí, ó? Roupinha de tartaruga, galera. No meio do fogo, fazendo halalabalalô. Halalalô. Meio na macumbinha ali. Quem é que queria isso aí, hein? É que a mulher lá disse que o irmão tava envolvido na seita aqui. Arthur, eu escolhi um caminho. Ah, não quer ver. The boy has chosen a path. He's chosen safety. Ah. What path Sei. Have you chosen, Sei. Sir? O Arthur escolheu o caminho do pecado. E aí? Impaciente ou indeciso, e galera? E aí que vamos acabar com essa palhaçada, vamos aí. Vamos impaciente, então. I don't know about this nonsense. Let me speak to the boy. Opa. Are you always this ó, o Luiz já tá no deboche aí, ó. Sir. O bom nome do cavalo pode ser cavalo tropeçador, concordo. Ele, eu nunca vi um cavalo que tropeça tanto. Olha, ele já tomou cada tombo, meu Deus. Galera, a gente escolheu hostilizar aqui a turma. Oh. Subjugue o líder. Ó. Vamos atacar então, né? Atacar. Ó, oh, o Daniel Patrick disse, gostei desse jogo, kkk. Olha aí. Galera, olha aqui o que a gente tá fazendo. Esse jogo é bem violento, mano. Kid, come on. This is... Chega de palhaçada e vamos embora. Nossa, a gente usou da violência, hein? Com o pessoal da paz, hein? You're a real sad man. Sure, come home. Not a chance. Ah, vai. Ah, mas vai. Vamos, Vacalo! Vacalo tropeçador, então. Olha lá, ele vai pela montanha. Olha a velocidade que ele meteu ali. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos pegar o laço, né? Bah. Vamos tentar usar o nosso laço aqui. Hashtag Lolo Pistoleiro. Vai pegar ele no laço.
Aqui é o estilo Barretos. Vamos lá, né? Um Barretos gaúcho. Barretos veio da Aldéria. Revolução Forrombilha aqui, ó. Nossa, tá difícil de alcançar, hein? Nossa, ele tá metendo a mão. O Luiz perguntou: vocês são evangélicos? Não, nós somos católicos. Ah, vou tentar alcançar. Stop, let's talk about this. É, vamos dar uma conversadinha de leve, aqui, vem cá, vem cá. Quero contar um segredinho. Isso aqui. Não dá ainda. Come on, you ain't stupid, you can see this. E aí, a gente vai ter que conseguir algum atalho aqui, porque tá difícil de alcançar, viu? O garoto aqui, ele corre muito. Pois é. E aí, a irmã tá preocupada. Só que é, a gente não tem como botar o Bacalo pra correr mais com isso. Olha ali, o Bacalo pulou a cerca. E aí, tirando uma distância ou mais ou menos, né? Tá mantendo a distância aqui, né? Desculpa aí, pessoal, se eu fico às vezes meio cortada no negócio aqui, eu fico mexendo aqui na tela, porque no celular eu não tô recebendo todas as mensagens, então eu tenho que dar uma conferida aqui na tela do computador. Não, o trem. Ah, o cara passou antes do trem. E aí? Please, Arthur! I'm a man now! A Colin! Just a kid! You're making a big mistake! I'm not taking advice from you! E aí, será que vai dar pra pegar? You leave me alone! They're good people! Ele mesmo, ao invés de cavalgar, tá ali parado conversando. Que mula! Espantou o cavalo. Put that gun down. Será que a gente vai ter que matar? Não é o objetivo. Não. Kid, just calm. Pode tentar atirar na arma também. É. E aí, ó. Atira na arma. Rápido! Meu Deus, o que foi isso? Galera, não rolou aqui, hein? Não rolou, o Jimmy morreu. Não rolou aqui, hein? O Luiz perguntou. O Bulldog tá melhor, mais ou menos. Ele tá bem ofegante ainda. Tá ofegante, mas tá... Ele parou de tremer um pouquinho agora. Agora ele tá só ofegante, assim. A gente vai ter que... Ah, é lentamente, ó. Aí, agora foi. Tem que atirar bem no revólver ali. Let's go see your sister. É, foi bem direitinho como a gente achou que tinha que ser. Okay. Olha isso. Olha isso, bem indeciso também, bem louco. A cara dele. Have I been a terrible fool, Arthur? Foi, pô. É. I don't know enough about it. Bastante, na verdade. One thing I do know. Tem muita coisa nesse jogo que lembra GTA, né? Ó, o Luiz Silva perguntou: vocês já pensaram em fazer uma live jogando Fortnite? Eu acho que é assim que escreve. É, a galera curte o Fortnite aí, né? É, inclusive, pessoal, ali pela semana do dia 17, mais ou menos, a gente vai ter uma viagem pra Serra. E como lá a gente não tem a estrutura de estúdio, a gente tá pensando em... Alternativas de lives, né? Alternativas de lives. Então teve gente pedindo Free Fire e Fortnite. Então a gente tá pensando em jogar alguns games de celular. Ou, de repente, se a gente conseguir levar parte da estrutura daqui pra lá. Vai ser, a gente vai... Battlegrounds, PUBG, né? A gente vai pra Gramado, então de lá a gente quer continuar as lives. Então a gente quer tentar conseguir um PUBG, Free Fire, alguns games que vocês estão pedindo. Então peçam aí pra gente, que aí nessa semana que a gente vai estar lá na Serra, a gente tenta cumprir mais ou menos com jogos diferentes também. E Fortnite é uma opção? Fortnite é uma opção, essa galera curte. Galera do Battle Royale, né? Tem sempre a turma do Battle Royale que tá aí firme e forte. Sempre tem. Battle Royale é incrível como agradou, né?
galera curte demais. Né? Mas vou confessar pra vocês, né, que eu joguei até poucas vezes Fortnite, né, mas eu sempre tomei uma surra. Que assim, eu tô metralhando o cara, de repente o cara constrói uma parede no meio do tiroteio, assim. Aí eu fico, What? E aí normalmente eu morro no início da partida. É, até o momento a gente já fez live de COD, né, de Call of Duty. A gente já fez de PUBG e de Red Dead Redemption 2. Como o Red Dead Redemption 2 tá muito bombado, é um jogo muito caro e nem todo mundo vai conseguir comprar, a gente resolveu, então, pra agradar quem tava pedindo, tinha muita gente pedindo, a gente resolveu fazer live bastante do Red Dead agora essa semana, pro pessoal acompanhar bastante com a gente, né, os games. Mas são opções, né? Oi, Matheus Lopes! Opa, fala aí, Matheus! Seja muito bem-vindo à live! Galera, agora em novembro, hein? Vai ter Battlefield 5, hein? É outro que vai entrar também pras lives. É, galera curte Battlefield. Jogão a caminha, hein? E vocês querem o Call of Cthulhu? Que a gente vai fazer análise no canal. Call of Cthulhu é sinistro, hein? Vocês querem live? É sinistro, já aviso que é medinho. Quem aí gosta de um joguinho meio de terror aí? Bom, vamos encontrar a Mary aqui na estação. Ela deve estar ali dentro, né? Vamos parar aqui para deixar o Bacalo aqui na frente. E aí a gente entra. O Bacalo vai ficar aqui. Ó, o Matheus Lopes chegou na sacanagem, hein? Ó aqui, ó. Tô ligada na tua malandragem, hein? Aqui, ó. Essa prima aí, ó, é da sacanagem, hein? Opa! A Paulinha, né? Eu tô, ó... Esse é irmão desse, hein? Essa daí não é a irmã daquele Tomás? É da mesma família. Da família Turbando, né? Conhecemos. É. Jamie! Pra ela não vou mandar beijo, mas pra ti, Matheus... Galera, acha que o streamer nasceu ontem, né, turma? Até agora não caiu nenhum ainda. Vamos ver os próximos dias, né? Podem tentar. For you. My boy. Já recebi algumas paulas aí pra mandar beijo. Come on. Oh, Arthur. Thank you. Thank you. Ó, conseguimos aí, ó. It's good to see you, Mary. E que bom, né? E ele tava bem da pra virada, aquele primo dela. And you. É. Quase não deu certo, né? Que na primeira tentativa ele levou um tiro. Aí o game mandou a gente dar um tiro na arma só. Isso aí é romancezinho antigo, né? Isso aí é, hein? Mas olha que perfeito, parece que é um filme, né? Oh, you'll never change. Bah, com a cara sofrida, né, ele? De que tá aprontando muito. Tá muito bem feito, dá pra ver a cara suada do cara. Vai lá o trem. Foi, né, garoto? Beleza, conseguimos cumprir mais uma missão aqui, galera. Tamo firme aqui nas missões principais, fizemos algumas side quests aqui também, né? Feel like the luckiest man alive and I feel like a fool. That woman confuses me and plays me for a fiddle like no apaixonado, apaixonadaço. I trust I will not make a god awful fool of myself once more, but somehow I imagine I shall. Galera que jogou GTA V, aqui é a voz do Trevor, esse aqui, né? Que é o Simon do Walking Dead, tu falou ontem, eu me dei conta mesmo. O Trevor é loucaço no GTA, viu? Vamos, Vacalo. Ele tá amarrado ali. Amarrado? Ah, não, ele desamarrou. Ele é tão esperto que ele desamarrou sozinho. Tá, beleza. A gente faz alguma coisa na cidade, aqui tem o xerife. A gente tá com a nossa cabeça premium, né? Eu não sabia que a gente podia andar livremente aqui na cidade. Pessoal, oficialmente é Halloween! Opa, aí galera! Já estamos no Halloween, hein? Passou da meia-noite. Happy Halloween! Feliz Dia das Bruxas! Comentem aí embaixo quem de vocês comemora Dia das Bruxas. É, Dia das Bruxas aí chegou, galera. Vou compartilhar com vocês que todo ano eu e o Lô fazemos uma festa de Halloween com os nossos amigos. Festança, né? Vamos saltar aqui. A gente faz uma festa grande, tudo decorado de Halloween. É aqui no estúdio mesmo, galera. A festa é aqui no nosso estúdio. Rola aqui no terraço, rola Tem um espaço aqui pra quem não sabe, o estúdio fica aqui num,
uma cobertura, a gente faz uma festa aqui. Foi uma musiquinha, a galera vem toda fantasiada. É festa fantasia sempre. Esse ano eu tô pensando seriamente em ir de freira, a freira. Eu consigo mandar bem ali na maquiagem, toda branca, assim, com os olhos pintados sinistros. Ó, o Luiz perguntou, por que vocês não fazem live de Black? Opa, a galera curte dar tiro aí no Black também, né? Também é uma opção, Luiz. Vamos, a gente tá sempre ouvindo o que vocês estão pedindo e vendo o que é possível a gente fazer. E aí, galera, vamos ver o que a gente tem aqui pra comprar. Vamos ver, próxima página. Enlatados. Feliz Dia das Bruxas! Feliz Dia das Bruxas aí, galera! Vamos ver o que a gente pode comprar. Damasco enlatado, feijão cozido. 1,50, a gente pode comprar um pouquinho de cada, né? Good doing business with you. Vamos comprar um de cada aqui. Ó, esgotou o pêssego enlatado. Abacaxi. Um segundinho, eu já retornarei. Beleza. Tamo junto aí, galera. Qualquer coisa, vocês estão comigo aí. É só a gente agora, galera. Vamos lá, então. Compramos mantimentos aqui. Se rola um tiroteio, a gente pode comer rapidão aqui pra melhorar a energia, né? Look around. Entrou pelos fundos dessa loja, né? Beleza. E aqui, ó, aqui tem um posto médico que diz ali no mapa. É, né? Drugs, é uma farmácia. Out of the damn way! Welcome, sir. You new patient? Vamos na farmácia aqui. Snake oil. You have no idea the trouble I had to go through to get that. Voltei! Olha aí, galera! Olha quem apareceu aqui, galera! Tô com a Malévola aqui do lado, é isso mesmo? É isso mesmo! É isso mesmo, galera! Galera... Aí eu vou ter que fazer um esquema assim, ó. Sinistro, vai conseguir botar o fone? Sim, talvez? Deixa eu ver como é que eu me organizo aqui. Halloween, galera! Ó aqui, ó. Remédio potente. Vamos comprar uns desses aqui, né? Ou botar pra trás também. Esgotou. E esse aqui, restaura o fôlego. Não, né? Óleo potente, restaura os olhos da morte. Pronto. Tônico miraculoso. Ó, coloca aí pra dar um oi pro pessoal. Aí, galera. Não vou conseguir jogar com isso aqui, né? Será que eu consigo jogar com isso aqui, galera? Acho que não consigo, né? Temos um amigo bem bacana. Galera, livezinha de Halloween, hein? Restaura completamente. É mais, restaura a vida. Vou comprar um desses. Esgotou, galera. Eu não vou conseguir jogar com isso aqui, galera. Vocês estão aí curtindo o Halloween também. Mas aqui pra live vai ter que ser sem isso aqui. Ó, o Luiz disse que dia 9 de novembro vai ter uma festa onde ele estuda. E de que tu vai vestido? É a fantasia? Eu adoro essas festas da fantasia. Adoro, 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 adoro. Opa, ó aqui. Careful, opa, calma. Epa! Olha aqui. Isso? Meu Deus, galera, vamos vazar daqui. Foi sem querer, eu queria pegar o Vacalo. Meu Deus. Melhor galera, tirar a máscara mesmo. Eu queria pegar o Vacalo, galera. Olha. Meu Deus. Procurado. Olha. Vamos vazar, galera. Tá louco. Aumentou nossa recompensa, né, galera? Vamos tentar vazar aqui. Aumentou nossa recompensa aqui por a gente ter tretado. Eu não sei se vocês viram, mas a gente tretou na frente da casa do xerife, da delegacia. Olha a Gabi, olha pro lado, olha como é que tá a Gabi agora. É isso aí. Olha, tá vindo lá ainda. Estão nos perseguindo ainda, galera. Acho que na nossa festa de Halloween eu vou botar a roupa da freira. Pra assustar todo mundo aqui, ó. Aqui, ó. Vamos tentar só fugir aqui que a gente tá com nível de procurado ainda. Pronto.
Olha aqui. Galera, quase que a gente cai. Olha onde é que a gente foi parar aqui. Se a gente estivesse sendo perseguido aqui, não ia dar pra continuar, hein? Bah. E olha o Vacalo, foi se complicando pra dar a volta aqui. Beleza. Vamos pegar o mapa e vamos pra próxima missão agora. E aí, Malévola, o que a gente vai fazer de missão aqui? Ah, eu quero uma principal. Uma principal. Tem uma amarelinha aqui. Eu acho que é a do José, que é a de caça, é né? A de caça, que a gente não tava muito afim, né? Bom, mas vamos ver o que ele nos apresenta aqui com essa missão. Vai que tem outra coisa aqui envolvida, né? Olha o Vacalo. Uhum. Tá querendo cair de novo, né? Ah, o Vacalo é assim, ele é temperamental. Ele é o Vacalo tropeçador. Beleza, vamos seguir aqui. Galera, valeu pra quem tá aí na live. Quem quiser compartilhar aí. Compartilhar essa live no Facebook pra dar uma força aí pra gente. Pra curtir aí com a galera também. Red Dead aí. Lembrando que as nossas lives são segundas, terças, quintas e sextas. Às 19h30 da noite. Isso aí, amanhã é o dia da folga das lives, viu, galera? Amanhã é o dia da folga das lives. Porém, se por acaso tu tiver com muita saudade da gente, tem todos os vídeos do YouTube pra assistir e também as lives que já passaram, que tu pode ter perdido alguma, no Facebook. Então tu tem o canal do YouTube e tem também a página do Face. E tem as fotos do Insta pra zerar também. Vai lá e olha todas as fotos que a gente põe lá. E amanhã vai ter vídeo novo no canal, né? Amanhã vai ter vídeo novo. Ah, vai ter sobre a série A Maldição da Residência. A Maldição da Residência Rio. Que é assim, ó. Sinistro. Sinistro demais, viu? Bah, só não recomendo ver sozinho, senão tu vai chorar de medo. Não assista essa série sozinhos. Olha aí. Assista com alguém, senão é medinho. E não assista um de noite, nem de madrugada. Olha aí, galera, a gente tava andando de boas. Acidentalmente a gente atropelou o cidadão ali. E a gente já tá. Olha o cavalo também, não ajuda, né? O Vacalo dá uma pirada na hora errada. Ele dá. O Vacalo é assim, ele é um pouco temperamental. Ó, testemunha, ó, agressão desarmada. É. Crime denunciado. Vou ter que fugir, né? A gente vai ter que ir no trotezinho mais lento. Ó, galera, tá vindo perseguidor atrás da gente, de acordo com o minimapa. Comentem aí que fantasia que vocês vão usar nesse Halloween. Tá boa palhaçada aqui, tinha um nos perseguindo. Ó, tem uma testemunha ali na estrada, nos viu atirando nesse cara. Sinistro isso aí, hein? Fazer o seguinte, uma paradinha estratégica aqui pra alimentar o Vacalo. É que o Vacalo ele é bem faminto, né? É. Não tem comida mais. Ixi, e agora? E te liga na polícia ali, né? Opa, a polícia tá vindo, galera. Vamos ter que ir, né? Também, né? A gente apronta horrores aí. O Vacalo tá no vermelho ali, né? Noite, a visibilidade não fica muito boa. Oi, João! Seja muito bem-vindo, João! Fala aí, ele João! Ele disse olfeto ali no mato. Não vi isso aí, hein? Também não! O João tá querendo nos assustar, hein? É, tá querendo nos assustar, que eu saquei. Galera, chegamos no acampamento aqui. Beleza. Não pode cavalgar, mesmo que seja o Vacalo. É. Não pode cavalgar. No acampamento não pode ter cavalo. Pessoal, quem não conhece ainda o nosso canal do YouTube é o Bulldog Nerd. Corre lá no canal depois e te inscreve. Isso tem aí, muito galera. Vídeo maneiro, hein? De análise de games, filmes e séries. Não perde, hein? Galera que tava assistindo o jogo da Libertadores chegou agora. Sejam bem-vindos aí também, galera. Depois contem aí quem é que ganhou, se vocês estavam vendo. Era River Plate e Grêmio, né, que tava rolando aí. Como somos colorados, a gente não vai comentar. Engraçado, né? Tinha a missão aqui do Rosseia e mostra ali no minimapa que ela tá bloqueada agora, essa missão, né? Não é. Que era da caça, né? Que era da caça. Ela tá bloqueada. Não sei se é porque é de madrugada. Eu acho que a gente não pode caçar de madrugada, é isso, né? É.
Vamos aproveitar e falar com o Dutch aqui. Que ele tá com... Ó, o Luiz disse, ó, dá comida pro bacalo. É, acabou a comida do bacalo, né? A gente tem que comprar. Sério, que absurdo. Sério, nem acredito nisso, que não tem comida pro bacalo. Pra quem não sabe, bacalo é o nosso cavalo ultra special. Ele é a mistura de vaca e cavalo, ele é o bacalo. É, o bacalo, nosso companheiro aí. Opa, vai começar a festa? Eita, iha! Vamos comer um negócio aqui, né? Vamos. E ó, feliz dia das bruxas pra todos. Pra quem chegou agora, sejam muito bem-vindos à live de Red Dead Redemption 2. Quem quiser pegar toda a história até agora, corre lá, não agora, acompanha a live, mas depois corre lá pros nossos vídeos que estão no Facebook e no YouTube. Fechado? Isso aí, galera. Pra quem não sabe, a gente fez a análise do Red Dead Redemption no canal, no YouTube. A gente só jogou com vocês, né? Então terminou a análise, a gente começou a live do ponto onde a gente parou na análise. E assim a gente foi, né? A gente foi cumprindo aqui o jogo nas lives. Ó, o João tá revoltado. Colorado, não! Ele disse... Mas fica tranquilo que nós amamos os gremistas também. Amamos. Minha mãe é gremista, meu pai é gremista, meus dois irmãos são gremistas. A galera toda do Grêmio, mas nós somos colorados. Isso mas não nos odeie por isso. É, a gente ama o Grêmio, ama todo mundo. Até o Juventude, que já ganhou do Inter tantas vezes, a gente ama também. Ó, o João curtiu a live, ele disse, ó, boa live. Valeu, João! Valeu aí, João. Seja bem-vindo sempre, hein? Todos que estão aí, bem-vindos ao Bulldog Nerd. Ó, a galera tá cantando aqui, ó. Vamos ver qual é que era a festinha. Ih, feliz dia das bruxas! Uhul! Happy Halloween! É, vamos cantar junto aqui pra comemorar. Olha ele cantando. Ó, o João disse aí sim! Pesterec, hein? Pô, mas aí a gente podia ver o que a gente... Nheco sem intervalo, a música. Que esculhambado! Essa música aí, esse é não, hein? Beleza. Opa, olha aqui o que achamos aqui. Olha aí a festinha, ó, galera. Opa, tamo aí, ó. Tomando um Nescau aqui com a galera, né? Tomando um Nescau com os outros pistoleiros, ó. Nescauzinho bom. Opa! Beleza, vamos seguir aqui. Aí ó, pra quem quiser saber se o filme novo do Halloween é bom ou não, vai lá no canal do Bulldog Nerd, hein, que a gente fez a análise. Isso aí. E pra quem tá curioso pra saber sobre a série A Maldição da Residência Hill, que tá no Netflix, ó, confere também que, olha, bem em breve vai entrar análise no canal. Vai entrar análise. Galera, vamos fazer o seguinte, ó, a gente tá com uma área do mapa que a gente não conhece, aproveitar que já tá de madrugada, a nossa missão não tá desbloqueada aqui, né? Vamos dar uma explorada no mapa, ver se a gente pega uma missão secundária aqui, uma área inexplorada, né? Vamos lá então, vamos pegar o bacalo aqui. Galera tá tomando trago. Pra quem não viu na outra live, a gente exagerou aqui na festa. Ah, ficamos loucaços. E aí? Com o Arthur. O Arthur ficou loucaço. Aí ele tinha que achar o amigo dele, ele não sabia nem reconhecer quem era, quem não era o amigo dele. Ficou loucão. Beleza, a gente tomou aqui um esquema. E uma pergunta que não quero calar, todos vocês já se inscreveram no canal do Bulldog Nerd? É, se inscrevam lá, hein? Ó, o bacalo tava aqui, ó. Não é nenhum desses. Reconhece o bacalo de longe. Beleza. Vamos lá então, vamos pegar essa trilha aqui que a gente demarcou para explorar uma área nova do mapa. Esse mapa do Red Dead Redemption é gigantesco, né? É muito grande. O que eu tenho agora do meu lado aqui, galera? Eu tô com um pouquinho de dor de cabeça, não reparem. Então não tô me sentindo muito bem. Comemorando essa live de Halloween aqui, galera. Ó, aqui, ó, tem um ponto de interrogação aqui, ó. Temos aqui. O que é isso aqui, galera? Alguém sabe me dizer por que eu tô com uma dor de cabeça tão forte? Galera, tem um ponto de interrogação onde a gente tá aqui.
Você sabe o que tem aqui? Não, mas boa coisa não deve ser. E aí? Aê, Luiz! O Luiz disse que já se inscreveu no nosso canal. Opa, fala aí, Luiz. Tamo junto, hein? Ó, o esquema é maratonar, hein? Dia que não tem live, tem que maratonar o canal. Quero ver quem vai maratonar pelos comentários, hein? Tem que deixar lá, ó, que achou do vídeo. Aí vai pra outro, que achou do vídeo. Aproveita que amanhã não tem live, maratona, hein? Pra gente saber o que vocês estão achando dos vídeos também, né? Isso aí. Galera, tem um ponto de interrogação aqui, ó. Mas eu não tô achando o que tem pra gente fazer nessa região. E nada, né? Ó, vamos pegar de volta o Vacalo, mas... Ah, não, o Vacalo sempre. Hashtag Vacalo forever. Tenho quase certeza que tem alguma coisa aqui, mas a gente ainda não tá sabendo o que fazer nessa área aqui. Mas vamos lá, vamos atravessar a ferrovia e vamos lá pra aquela área. Ah, ó, o João... É que eu não recebo todas as mensagens no celular, então eu tô conferindo aqui no computador, ó. O João disse... E pensar que o Rio Grande do Sul quase foi um país. É verdade, hein, João? Aí o João mesmo assim ia ser do mesmo país que nós, hein? Porque ele é gremista, então deve ser provavelmente do Rio Grande do Sul, né? Certamente. Teve já uma época que tinha um grupo separatista forte no Rio Grande do Sul, viu? Eu vou ser sincero, eu sou contra o separatismo, eu sou a favor de todo mundo ser brasileiro e é isso aí, né? Juntos seremos mais fortes. Ah, ele disse aqui, ó. Ele botou aqui, ó. Opa. Hey, you there. Não sei escrever o nome, mas tem. Ó, ele perguntou, tem Bizão? Não sei escrever o nome, mas tem? O quê? Bizão, acho que é o bicho? Olha, não achei ainda. Não sei. Não achei Bizão. Eu vi uns bois ali, uns porquinhos. Mas Bizão foi algo bem específico, não mesmo. É, essa aí a gente não pegou, não. É. Beleza, a mulher que pediu carona. O cavalo dela deu zica e ela ficou sem cavalo. Eu sempre acho que essas missões aqui que a gente tem que dar carona pra alguém, a pessoa vai tirar uma arma e vai dizer, mãos pro alto, isso é um assalto. Nossa, tem a bruxa do meu lado aqui no Halloween agora, galera. Vai ter que ser uma bruxa com um headset. Vamos ver como é que eu vou me... A bruxa com headset. Viu? Eu nasci pra ser bruxa. Vocês viram minha risada? A bruxa, né? Coloquem aí, galera. Hashtag Gabi Bruxa. Ah, não. Hashtag mancada, hein? Isso aí é mancada, viu? Só pra falar. Hashtag Gabi Bruxa aí. Vocês estão gostando do cosplay de bruxa aqui. Do cos pobre aqui da Gabi. Olha ele esculhambando, né? Bah, que sacanagem. Eu sou uma bruxa manola. Carona é essa? A mulher tá do outro lado. Deixa eu só olhar aqui no mapa pra onde que ela pediu carona. Olá. Ah, ela é do Rancho Esmeralda. Esse Rancho Esmeralda, pra quem não viu outra live, é a galera que tava devendo dinheiro. A gente foi lá, sacou a arma, deu tiro, matou gente, tudo pra cobrar a dívida, porque a gente era meio agiota, né? A gente era, né? A gente não faz mais essas coisas. É, só quando o portador da gangue perde. Né? Bem capaz que a gente faz essas coisas. I was looking for work. Vamos lá, então. They was looking for some help with the gardens. Tá metendo bronca aqui no Vacalo. O Vacalo, além de estar com pouco fôlego, ele tá levando duas pessoas agora. Ah, não, muita sacanagem com o Vacalo, tá louco. Emerald Ranch. Já tá com a caminha aqui. It's a strange place. Nem comento, né? Isso é muita sacanagem. Se eu forçar mais, ele vai começar a galopar estranho aqui, vai refugar. There's a daughter, but she never leaves the house. You can see her in the window sometimes. Oh, we're getting close now. Ah, aqui é o rancho, né? Rancho Esmeralda. Tudo isso é o rancho, não? Rancho rico. Ó, nossa recompensa aqui no rancho também, que a gente tem um nome sujo no rancho, então a gente é procurado aqui também. Ó, o Luiz perguntou, cadê o Bulldog? O Bulldog, Luiz, tá se acalmando. Agora parou um pouquinho o trovão. Então ele tá um pouquinho mais de boas aqui embaixo, mas ainda eu quero deixar ele um pouquinho quietinho, aí até o final da live.
Se eu pegar ele agora com esse chapéu de bruxa, ele vai ter um troço no coração. Então vou esperar um pouquinho pra tirar essas palhaçadas, daí eu pego ele no colo. Tá, esse chapéu não está funcionando com o meu headset, então deem tchau para a bruxa. Galera, a gente deu uma de Uber aqui do Faroeste, deu carona pra mulher e ela nos deu um anel de prata. Recompensa. Oh, maravilha! Tá bom, né? Maravilha! Beleza, não. O Vacalo ali tá com uma marcação vermelha. Tá sempre no limite, né? A gente tá sempre forçando o Vacalo. O João disse, ó, é um touro gigante que habita os Estados Unidos, mais pro Texas. Se vocês jogaram Far Cry 5, vão se lembrar. Ah, boa, no Far Cry. Cara, gosto bastante desse esquema do Far Cry. Vou dizer que é uma das áreas do jogo que eu até não investi muito, que é a caça. Far Cry ele é bem forte nesse esquema da caça. Pra quem curte esse próprio último Far Cry aí que o João falou, a caça tá toda ali, continua ali, né? Bah, e Far Cry 5 é um jogaço, tem análise no canal, hein? Pra quem não viu ainda. No canal. Pra quem curtir aí o Joseph Seed, o pai. O pai. O pai, que não é o Henrique Cristo, mas é o pai da comunidade, né? Legal, curti demais Far Cry. Ubisoft tem mandado bem, né, nos últimos anos aí. Sai aqueles jogos com bugzinho, né, de vez em quando, né, mas os jogos, de qualquer forma, no geral, são bem bons, né? A Gabi, eu sei que curte Just Dance, né, da Ubisoft. Ah, eu curto. Bah, na BGS mesmo, e no Anime Extreme direto eu ficava no standzinho ali curtindo as dancinhas, acho muito legal. Yeah. Sem contar que a Ubisoft tem uma atenção especial pelo público brasileiro. Normalmente os jogos vêm localizados em português, né, então eu acho... Sempre uma atenção diferenciada quando o jogo vem localizado. Beep, beep, I'm a sheep. No, no, I'm a sheep. É Just Dance, beep, né? Beep, I'm a sheep. A dancinha mais doida do jogo. É. Pá, tava rolando na BGS uma competição de dança da gurizada. Caramba, dança muito, muito. Era o Just Dance demais. Brasil. Pra daí o ganhador conseguir ir pros Estados Unidos pra competir no... Dance Dance Mundo. Olha. É. Legal, os caras dançavam demais. E dançavam, tipo, muitas músicas seguidas, ficavam acabados, mas dançavam a full. Tem que fazer. Essa área do mapa a gente nunca viu, viu, galera? Essa área aqui a gente tá vendo pela primeira vez na vida com vocês aqui. Não tenho ideia do que tem pra esses lados. Vamos só dar uma vasculhada aqui que a gente achou uma casa. O Luiz perguntou: vocês trabalham em quê? Opa, tamo aí, ó. Trabalhamos no YouTube. A gente faz vídeos pro YouTube, faz lives pra vocês. Esse é o nosso trabalho. Galera que mas não nós sabe... dois somos formados, né? Isso aí. Eu sou formada em psicopedagogia e sou terapeuta individual de casal e família. E o Lô é formado... Eu sou formado em relações internacionais, tenho mestrado em ciência política... E trabalhei mais de 5 anos com localização de games, galera, para Xbox One, PlayStation 4, 3, PC, Switch. Então, áreas diferentes aqui, mas a mesma paixão por games, né? A mesma paixão por games. Beleza, aqui é a marcação. Opa, essa ponte é dos Old Driscolls, hein, galera? Para quem não sabe, ó. Ó, o João disse, eu nunca vi um canal com tanta interação com você, como vocês. É. Que legal, que bom, essa é a nossa ideia. Porque na real, assim, ó, de que adianta tu fazer um monte de conteúdo, soltar por aí e não saber o que o pessoal tá achando? A gente faz na real pra vocês. Não adianta a gente fazer uma live em que ninguém tá curtindo, ninguém tá, tipo, se interessando e tal. É muito importante pra gente... Saber se vocês estão aqui com a gente, curtindo, comentando, conversando. Porque a gente interage bastante, a gente sabe o que vocês estão querendo, né? Então, vá pra nós, é muito legal. Que bom, fico bem feliz. Senão a gente jogaria sozinho, né? Vamos combinar que a diversão da live é a gente jogar com vocês, né? Curtir aqui com vocês. Já a treta que a gente se meteu. Tem uma ponte aqui que é fechada. E não esquece da regra, né? Sempre tem mais. Tem mais. Aqui, o cara tá aqui. Ninguém atira no Vacalo, que aí vai ser morte. Vamos fazer assim. Isso.
Eita. Vamos tentar liberar essa ponte, galera. A gangue rival fechou essa ponte. A gente libera, né, pra liberar mais uma área do mapa. Imagina que seja isso. Beleza, tem mais um, é isso? Ó, o João disse, geralmente esses streamers só dão atenção a quem tá de noite. Ah, pra nós não tem essa. Acho que a pessoa tá aqui curtindo com a gente o momento, tá aqui assistindo o que a gente tá fazendo, tem mais a que dar atenção. Não pode ser nada diferente disso. É que eu até entendo quando a pessoa tá em um só, porque aí é mais difícil, né? Tipo assim, se o Lorenzo estivesse jogando sozinho e tivesse que ainda controlar os comentários e responder, seria muito difícil. Seria. Mas em dois não faz sentido um não ler os comentários lá. É. Aí quando a pessoa tá, tipo assim, sozinha jogando, realmente eu até entendo. Porque aí fica difícil de controlar o jogo e ainda conversar. Mas nesse caso a gente vai dividindo. Eu adoro ficar aqui, ó, blá, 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 batendo papo com vocês. O Lô já vai comandando as picapes aí do game. Aqui, ó, hashtag Lolo Pistoleiro. E aí a gente toca a ficha aí. É. E acabamos de liberar a ponte aqui, né? Uma área do mapa que a gente não podia ter acesso, porque os outros riscos fecharam. A gente dizimou a galera da gangue. Ah, ali. Não, ó. O João eu li de noite, mas era dinheiro. Então ele botou aqui, ó, que os streamers só dão atenção pra quem dá dinheiro. Ah, mas na real, assim, ó, isso aí... A gente manda o nosso muito obrigado pra quem dá dinheiro, mas todo mundo merece atenção. Sem dúvidas, eu acho na medida que possível, o fato dar, de, né, tu estar aqui com a gente curtindo esse momento já é um motivo suficiente pra gente dar atenção. Não tem essa assim de, ai, só se der estrela. A gente adora ganhar estrelas, é óbvio que valoriza muito o nosso trabalho. Mas não é só pra quem dá estrela, claro que... É muito importante a gente, por exemplo, ter um vídeo compartilhado, a gente receber estrelas e tudo mais. Mas, na real, a presença de vocês aqui já é muito legal pra gente. É muito legal. E aí, galera, não vou fazer maldade aqui, porque ninguém tá fazendo maldade com a gente. O que que tem ali? Uma casa ali? É, tem um celeiro? Pois é. Uma fazenda. Uhul! Opa, tem alguém aqui. O Bacala é bem enxergado em pular, né? Ele falou aqui. Opa, estão os prisioneiros aqui, ó. Epa, o que que deu aqui? Nossa, mataram os carcereiros, galera. Vocês estão vendo isso aqui? É isso aí mesmo, né? Agora vamos acabar com eles ou qual é que é? Não sei. Acho que acaba com eles. Que deu? Os caras fugiram. E aí? Era isso? A gente tinha que fazer alguma coisa? Era só isso. Aí a gente viu uma cena dos prisioneiros fugindo. Happy Halloween! Happy Halloween! Happy Halloween, Halloween, Halloween! Quem aí também gosta de feriado de Halloween? Não, não é feriado no caso, mas a data em si. Aonde que a Gabi viu que é feriado no Halloween, galera? Aonde? A outra tá nos Estados Unidos. Não, mas vocês curtem Halloween também, o Dia das Bruxas? Eu adoro! Me contem aí se vocês também gostam de Halloween. Opa, vamos cumprimentar, né? Hey, fellas. Cumprimentar. De boa. Everything okay? Tranquilo, né? A galera tá na paz aqui, né? Não vai ter. Tá, vamos embora. Aqui não tem nada. Beleza, agora a gente liberou uma área nova aqui do mapa. Vamos lá buscar a nossa missão, então, né? Vamos fincado aí, Bacalo. Legal. Eu gosto muito de jogo de mundo aberto, viu? Que a gente escolhe onde a gente vai. Beleza, vamos dar uma olhada no nosso mapa. O que a gente explorou aqui dessa área nova? Olha aqui, dá pra dar uma geral no mapa, olha o tamanho do mapa. Não, e olha o que a gente descobriu até agora, né? Vamos aqui, ó. Aqui é amarelinho que tá na nossa missão. Você é Matrix. Tomara que a gente chegue a tempo lá, porque a gente tentou chegar de madrugada e essa missão não tava habilitada, né? Pois é. E aí, marcamos no mapa, mas não deu um trajeto ali. Ele tem que dar esse trajeto vermelhinho. Aqui. Ah, agora deu.
Opa. Calma aqui. Com calma que quando o vacalo se agita, ele tropeça. É. Esse lago aqui a gente tem que dar a volta pro qual lado? Por aqui, né? Ah não, é aqui mesmo. Senão tem que dar a volta no lago todo, aí fica mais difícil. Opa, tá passando no meio da criação dos corpos. Olha. Legal, bom é que até lá vai aparecer alguma missão secundária aqui pra gente fazer também. Pra quem conhece aí Red Dead, é isso aí, né? Red Dead GTA. A interface lembra em alguns momentos de GTA também, né? Também é da Rockstar. Também é da Rockstar, exatamente. Aliás, pra quem não viu o noticiário de vendas de games aí hoje, foi anunciado, né? Esse game foi o segundo maior sucesso de vendas numa estreia de um produto de entretenimento na história do mundo, galera. Qual foi o primeiro, tu lembra? O primeiro também foi um game, também foi da Rockstar e foi o GTA V. Uau, Rockstar tá com tudo. É que na real eles não ficam lançando um monte de porcaria toda hora, eles guardam a estrutura pra fazer ótimos games, né? Então quem tá na dúvida aí se deve comprar ou não, pelo menos boa parte dos gamers no mundo estão comprando, né? O sucesso de vendas tá garantido. E quem não quiser comprar, acompanha as lives aí com a gente no Bulldog Nerd. Isso aí, eu vou dar uma olhada na nossa análise lá no canal do YouTube. Exatamente. Legal. Tem carroças de tudo que é tipo, né? A gente já passou por vários tipos de carroças. Por aqui. Galera, vocês têm algum plano de Halloween aí, alguma festa? Hein? Comentem aí! Quer saber se vocês já foram, que tem uma galera aí que teve festa de Halloween esse fim de semana, né? 8 more days to Halloween. Bah, quem lembra dessa musiquinha? Acho que era do próprio filme Halloween, do que era? Da propaganda da... Primeiro. Tá dando tiro aqui, ó. Bah, clássico. Não sei se vocês ouviram, mas eu ouvi tiro por aqui. Deu, sim. Ó. Alguém falando em espanhol. O que tá rolando aqui? Would you be interested in some friendly competition? Tamo aí, né? Olha, essas missões secundárias são uma viagem. I've come all the way north from Mexico to challenge a real American gunslinger. Pra desafiar um pistoleiro, ele veio. E aí? Gunslinger. Vamos aceitar? Vamos. Hey, $5 aposta. Let's find out. Okay, man. That's what I like to hear. Qual é que é a... Look, man, rules are simple, okay? Oh. Whoever shoots one of these bottles wins. Just draw your gun and aim when you're ready, alright? Shoot! Perfecto! Pois é. Down it all! Hold on! Ganhamos, né? Ficou nervosinho! Ganhamos, galera! That didn't make me happy at all. Oh. Não, já é demais. How about we raise the stakes, huh? Não. I'm alright. Vai pra outra, vamos well, garantir nossa grana. How are you forbidding me? So, come get your win. Ah, oh, here it is, okay? Ganhamos a grana aqui, hein, galera. Vou pegar o dinheiro. Appreciate it. Fechou, saímos mais ricos. Sure. Better watch on next time. Tá, vamos lá, vamos voltar pra nossa missão, galera, que a gente já tá em uma missão secundária emendando na outra aqui. Legal. Vou botar caminho aqui. Opa, já deu outra missão secundária ali. Ah não, era o guarda do nosso acampamento perguntando quem é que tá aí. Beleza. Nosso acampamento. Ó, agora tá habilitada a missão do José. Hey, Arthur. E aí? José? Vamos caçar, né? You wanna go hunting? What are you hunting? An elephant? Como é que é essa arma aí? I wish. No. I saw a huge bear. One of the biggest I ever saw. I reckon nearly 1,000 pounds. My God. But you need me to come with you. Of course. Let's go. Where are we heading exactly? Up near the Dakota River. Might take a day or two. I could do with a break from this place. Oh, me too. It's been a rough couple of weeks.
You need anything? I don't think so. I got all I need. Vamos ver qual é que é essa missão de caça. A gente foi adiando tanto essa missão aí. Não tava muito aqui. A gente não é muito de fazer missões de caça, mas, né? Vamos ver. Dependendo do que for aqui. Ain't no boat to see. I've been meaning to offload this big Shire horse for a while now. Unruly bastard. Where'd you get him? Some big loudmouth bastard tried to rob me. Was out riding, so I... Well, you know how it is. I see. Let's take him to Valentine. It's on the way, sort of. There's a decent cavalo. Dealer there. We'll unload him. You could buy yourself a new horse. Put your saddle on him. Let's get going. Não quero cavalo novo, não. Okay. But I do kind of like this horse. Ele mesmo falou, eu gosto desse cavalo. And the stables always have the best ones. A gente pode ter mais de um cavalo. Olha o cavalo Olha fazendo ali, cocô. Nossa. Nossa. Tá o cavalo cagando ali. Ah, olha. Nasty little look in his eyes. Oh, don't be rude about this magnificent creature. E aí, vamos focar no cavalo. Put your saddle on him and let's go. Tá, a gente vai ter que usar outro cavalo agora, galera. Vamos ter que botar a sela no outro cavalo. Just getting this off you, boy. What's taking so long with this saddle? Vamos botar a sela nesse aqui. E partiu caçar. É, a gente vai usar esse. Vai levar esse cavalo lá pra Valentine. Esse é grandão, né? All right, let's head into town. And maybe stay out of the saloon this time. Yeah, that's probably a good idea. Watch it. We're heading out. Might be gone in a couple of days. Olha o tamanho desse cavalo, né? Fica até demais, né? Some beautiful saddles. I used to have a real nice one. Yeah, what happened to that? Got stolen outside that saloon in Deer Creek. Ah, I remember now. Just about. That turned into a long day. Yes. Remember? Yeah, a gente tem que caçar o quê? Crazy. Threatened to kill the whole town. The Davy was passed out so cold we left him there. Came back in the next day and he woke up, started right back drinking again. I miss those boys. Jenny too. She had some spot, that girl. It must be pretty hard on Lenny. You could tell he was sweet on her. Well, Lenny and Jenny could never have worked. That's like Arthur and Martha. That's like esse jogo é capricho, Arthur and Martha. Bill and Phil. Espetacular. Yeah, maybe you're right. É muito, ó. O João disse muito bom esse jogo. É muito bom, é muito lindo, né? Muito lindo. Às vezes a gente fica perdido aqui só passeando, né? I hope so. You found a way to offload those Cornwall bonds yet? Not yet. They're still very hot. Need to be done right. Have a couple of leads I'm looking into. Don't let that big bastard get the better of you there, Arthur. He's alright. A gente pode acalmar o cavalo com ele cresce. Good boy. Ah, essa eu não sabia. Não sei se é só com esse cavalo, eu acho que não. Né? Mas sério, não sendo vacalo, é revoltante. Vamos levar o cavalo pro estado. Buy yourself a horse. Okay. Tá mandando a gente comprar um cavalo. Get a few things to lure that bear out with. Meet you back here in a bit. How can I help you? Oh, o João, in the market for a new horse. O João botou, something strong and Ubisoft, fast. Ubisoft, pelo amor in the right place. De Deus. I got some beauties in at the moment. Yeah. Oh, o Luiz colocou, cadê o bulldog? Ele tá aqui embaixo dormindo, Luiz. Vamos botar aqui, vamos fechar essa missão aqui e a gente mostra isso. O bulldog. Vamos combinar assim, ó. Vou fechar essa missão, aí eu pego o bulldog, fechado? But your luck's in. I got a fella who's been looking for a decent workhorse like this for a while. Galera, se liguem aí embaixo, se aparecer alguma estrela, vocês apertem reivindicar a estrela pra tentar pegar essas estrelas. Se puder, mandem pra gente, viu? Ó, o João tá perguntando como vira super fã. Ah, quanto mais interage na fanpage,
O próprio Facebook classifica a pessoa como super fã, velho. Foi o próprio Facebook que colocou o Luiz, porque o Luiz, ele interage nas nossas lives, ele nos deu estrelas, ele comentou nas nossas fotos, ele curte as coisas, então o Facebook entende que ele curte bastante as lives. E aí ele colocou o título de super fã. Isso aí. Galera, olha só, a gente tem como missão aqui, a gente tem que comprar um cavalo novo. Né? Então... a gente tem algumas opções. Ou a gente pega o Morgan, que é esse meio pé de pano aqui, ó. A gente tem ali os atributos dele, ó. Velocidade, aceleração e controle. Aqui a gente tem mais velocidade, mais aceleração e o controle é de corrida. Mas eu não tô afim de comprar outro, porque eu vou acabar usando só o Vacalo, né? É, pois é. Compro o cavalo, sim. Ele parece um cavalo alce. Cadê? O cavalo, se o outro, o primeiro, o marrom, esse. Esse é mais caro ainda, né? Mas... ah, mas é o cavalo, tem que comprar. É o cavalo? Cavalo. Galera, vamos comprar o cavalo aqui então, né? Ó, o João perguntou, é necessário dar estrelas para virar super fã? Opa, pera aí, ó, dá para dar nome pro cavalo. Oba, é o cavalo. Não precisa dar estrela, a gente agradece as estrelas, se vocês conseguirem mandar. Mas não precisa, é interação com a página. Quem mais isso. Manda mensagem. Tem que curtir as nossas publicações, assistir as lives, comentar. Comentar as publicações também, comentar não só as lives, mas as publicações também. Isso, né? Aí é. Vira super fã. É assim que tu quer botar cavalce? Cavalce, é assim? Cavalo com alce, cavalce. Ou a gente coloca tipo, esse A é maiúsculo? Não. Não, tá bom assim, tá bom. Cavalce. Então tá, galera. Nossa, ó, o Cavalce! Uhul! Bem-vindo à família Cavalce! Uhul! Cavalce aí, galera. Cavalce! Vacalo, Cavalce. Vacalo, Cavalce. A gente tem os dois agora. E um novo horse. Eu espero que sim. Bem, eu não vendo nada além de bons animais. Beleza. Gostei desse aqui. Eu acho que tem mais velocidade do que o Vacalo. Tá, o Vacalo, a gente não pode esquecer do Vacalo, mas o Cavalce pode servir também pra alguns momentos. É, o Rossetti, que a gente pode ter mais de um cavalo aqui no game. Ótimo. Opa, de proteger uma escova nova. E guloseimas. Aproveita e já dá pro Vacalo também as guloseimas. Olha o cabelinho do cavalo. Aí, galera. Beleza, beleza. Vamos puxar ele aqui pra fora. Pra poder liberar o estalo. Ah, ele tá precisando ser escovado nesse cabelinho mesmo. Esse cabelinho tá meio palha. Vamos lá. Vamos lá, Cavalce. Opa, é mais rápido, hein? What's this lake we're heading for? It's called O'Cray's Run. E aí, vocês querem ver o Bulldog? Ó, o João disse que tá faltando pé de pano. O próximo vai ser hashtag pé de pano. Pé então. De pano aí, galera. Ver o Bulldog? É, a galera quer ver o tá, Bulldog. Então segurem aí um minutinho que eu vou pegar o Bulldog. Ele ainda tá com medo, deu mais um trovão. E aí ele tá tremendo um pouquinho, mas eu vou tentar pegar ele. Deixa eu só vir pra cá, vou assumir um minutinho. Tá aqui embaixo. Vem. Vem, casa ruimzinha. Opa, eu bati no chroma aqui. Vem. Vem, filho. Uma marcaçãozinha ali, né? Tá uma barrinha ali, né? Vocês não vão se importar que tem uma barrinha aqui. Nobody else would have been welcome back that easy after that long. Tá bem agado com o Bulldog aí. But please don't you put that to the dá pra ver ele? Fica aí. É aí que já vai aparecer aqui. Olha a cara dele. Tá me olhando aqui. Aí, galera, estamos chegando aqui na área da missão. Hein? Ele tá com medinho, pessoal. Ele tá aqui, ó, do lado. Aqui, ó. Vamos pra cá, ó. Pra cá. Turim. Olha pra cá, filho. Aqui, ó. Dá tchau pro pessoal. Olha lá, dá tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Ok. I think we need to head right up here.
Aí, galera, o cachorro tá com sono aqui agora, viu? Ele tava com medo da tempestade, aí ele ficou quietinho aqui e começou a dormir. Bu! Vamos ver, galera. Vamos ver qual é que vai ser aqui da missão. Galera, a gente tá quase fechando 2 horas de live aqui, né? Vou só deixar ele abrir de volta aqui. Chegamos aqui. Vamos fazer o seguinte, galera. Vamos deixar essa finaleira agora que a gente pegou o cavalce aqui. Vamos deixar essa finaleira para nossa próxima live. Mas queria agradecer a presença de quem tá aí até esse horário aqui na live, viu? Queria dar alguns recados. Primeiro, quem tá aí e não se inscreveu ainda no canal do YouTube Bulldog Nerd, confere lá, se inscreve, que tem direto, tem vídeo novo, tem vídeos de análise de games, filmes, séries. Queria avisar que as nossas lives aqui no Facebook Gaming acontecem segundas, terças, quintas e sextas, às 19h30, só hoje, que é um pouquinho mais tarde, porque a gente tinha um compromisso no horário das 7h30. É, hoje foi a exceção, normalmente é mais cedo as lives. Mas é isso, pessoal, a gente queria agradecer demais todo o carinho, todo o carinho, toda a companhia, foi realmente muito legal essa live. Ó, se quiserem mandar alguma sugestão, comentário, qualquer coisa, mandem aqui nos comentários, ou mandem fechado, se quiserem mandar DM pra gente também. Qualquer coisa a gente responde lá, sempre que possível a gente tá trocando umas ideias com vocês lá. Então valeu o apoio mesmo, galera. Agradecer a todo mundo que participou da live aí. Então, bom descanso pra vocês, galera. Tamo junto aí. Até a próxima, viu? Até a próxima, pessoal. Um abração aí, galera. Valeu. Valeu a companhia até esse horário aí.